A gente vai exatamente agora. Agora 6h48. 6h55. 6h55 agora. Meu caro Marcos Couto, faltando 5 minutos para 7 da noite. Eu vou estar daqui a pouco aí, ao seu lado, como o meu querido Edilson Souza vai estar. E já prepare Fabiano Oliveira, porque Edilson já me disse que vai rebolar aí no lançamento do Fest Verão. Diga aí, Marcos. Exatamente, 5 para as 7, Gilmar. Exatamente isso aqui, ó. Fest Verão, uma explosão de atrações e, claro, de ritmos. Tudo isso começa a partir do dia 7 de dezembro. É a abertura oficial, mas aqui já vai ter algumas informações passadas por quem? Por ele, Fabiano Oliveira, Lorival Oliveira, essa dupla da pesada que tanto incentiva a arte e a cultura no nosso estado. E o Fabiano, inicialmente, boa noite. Boa noite. O que vamos ter na noite de hoje aqui no Choro? Pé. Então, faça, hoje a gente vai fazer o pé-pé-pé. Comece logo aí. Uma atração à parte, irmão. Lorival e Luanzinho. Luanzinho sabe fazer o pé-pé-pé? Sagiu uma cavalha, ao vivo. Pé-pé-pé. Mickey, pé-pé-pé. Pé-pé-pé de Luanzinho. E aí aqui, de Lorival? Assim, ó. Atrações à parte, irmão. Mas o que é que nós temos hoje aqui, Fabiano? Diga aí. Abertura. Hoje nós vamos dar o grande pontapé inicial para a gente divulgar o verão de Sergipe. Para a gente poder divulgar bastante com as agências de viagens, para a gente divulgar para todo o Brasil, para a gente poder trazer o maior número possível de turistas para vir visitar o nosso estado. Então, uma das grandes novidades é que nós eliminamos o domingo do Fest Verão e trouxemos para o dia 7 de dezembro. Então, nós vamos estender o verão. O Fest Verão Sergipe desse ano tem uma abertura 7 de dezembro e depois ele tem continuidade nos dias 18 e 19 de janeiro. Então serão 15 grandes atrações a nível nacional e com a transmissão pela nossa TV Atalaia durante os dias 18 e 19 de janeiro, com flashes para todo o Brasil e com a transmissão pela TV digital para todo o estado de Sergipe. A TV dos sergipanos, a TV Atalaia. Lorival, o que é que significa, mais uma vez, a família Oliveira trazendo atrações para Sergipe neste momento de crise, de dificuldades, mas a alegria não pode faltar. Boa noite. O que a gente tem que aproveitar e dizer sempre isso, né? Em crise, a gente tira o S e fala CRIE. É o que a gente tenta fazer, superar essa crise que nós estamos passando aí, mas criando, inovando, tentando trazer o que há de melhor para Sergipe. Tenha certeza que agrade esse ano, que daqui a pouco você vai poder anunciar para todos os sergipanos. Ficou uma super grade. E tenho a certeza que o povo de Sergipe e o povo que vier nos visitar aqui ficará muito satisfeito. É uma atração agora. É. Tá chegando a Lauren Prota aí, a essa loura famosa do Fit Dance, que vem para fazer esse lançamento com a gente do Fest Verão Sergipe. Mostra aí a galera vibrando aí. É ela chegando? É ela chegando. É um flagrante da TV Atalaia, TV do Sergipe. Vamos aqui. É Lauren? Lauren Prota. Lauren Prota? Vamos aqui. Aqui é a Lauren, tá chegando aí. E aí, parando tudo e todos. Aqui, ó, na Praça da Alimentação do Shopping, onde vai ser anunciada a abertura, ou seja, o lançamento do Fest Verão 2019. E ela tá chegando ali e você acompanha. E aqui, Lorival? Aqui, Lorival, Fabiano, pra gente finalizar, aqui é que eu trago. Diga, meu rei. Segundo Gilmar Carvalho. Cabelinho, vem cá, cabelinho. Segundo Gilmar Carvalho, Edilson Souza e ele estarão presentes daqui a pouco aqui. Edilson vai dançar, vai rebolar aqui. Que história é essa? Tá sabendo disso? O Edilson é um grande dançarino. Ele frequentava muitos bailes de Campo do Brito, Edilson, né? No baile de Moraes, em Campo do Brito. Então, esse era um segredo que nós guardávamos e que agora está sendo revelado no programa de Gilmar Carvalho. Então, nós trouxemos a Lore em Prota, que ela é uma grande dançarina, e será a apresentação dela junto com Edilson. Muito bem. Esse foi o Fabiano Oliveira, e vale registrar aqui, ó, seu Lorival ali, ó, aqui presente, Cidade Alerta. Dá uma boa noite pro senhor. Boa noite. Boa noite. Gosta muito de falar, não, é um flagrante da TV Atalaia, a TV dos sergipanos, ao vivo aqui do shopping, onde vai ser lançado o Fest Verão 2019.
quando o fato acontece, a notícia aparece e, claro, você fica sabendo aqui na TV Atalaia, a TV dos Sergipanos, com imagem de Jeová Luiz, apoio de Zé Augusto, Marcos Couto, aqui na abertura do Feste Verão 2019. Sejam bem-vindos ao Shopping Rio Mar. Aí, Marcos, um abraço para você. Bom, vai ser Edilson Souza rebolando daqui a pouquinho aí, pode me aguardar, viu?